Muito bom dia, rapaziada, mano. Hoje é o grande dia do campeonato, mano. Hoje é o dia das classificatórias, mano, do campeonato de drift aqui na Ultimate. Mano, meu carro já tá todinho plotado aqui, o Prats e o Náutica. Mano, a Zomo tá com a gente. Rapaziada do céu. Mano, até o Boné tá junto com nós, meu parceiro. Vou falar uma coisa pra você. WB40. Mano, meu carro tá todinho plotado. Coronado. A cara de zumbi dos dois. Os dois complotando a madrugada inteira. Mano, tamo junto, né? De verdade. Mano, ficou top, moleque. Top demais. Olha isso aqui, rapaziada. Agora, mano, vamos partir pra vida porque eu já tô mega atrasado. Os pilotos já tá subindo. E meu amigo, se Deus quiser, vamos fazer uma volta bem top, uma volta bem da hora, bem rápida. E vamos ver, mano, se a gente vai conseguir se classificar nos grandes campeonatos, mano. Partiu. Valeu, negão, mano. Tamo junto, a cara do Coronado. Atenção, atenção, pilotos da Light. Por favor, alinhar. É, bora. Você tem que alinhar lá. Você grava lá pra mim? Depois eu descer a transmissão um pouquinho, tá bom? Bora. Rapaziada, chegou a grande hora, mano, das classificatórias. E o Léo já tá ali, ó, na largada. Vamos ver como é que ele vai sair. E agora, rapaziada? Chama! Puxou o freio de mão. Curvona. Nossa senhora, mano. Caralho, dominou demais. Monstro demais. Boa. Foi um pouco ruim, mas tem mais uma volta. Eu vou tentar melhorar muito. Vou esquentar os pneus aqui embaixo. O pneu tava meio liso. Fiquei um pouquinho de medo, tive que chutar a embreagem. Mas tá bom. Bora. Caralho, o maluco dominou, você viu? Acho que foi top, viado. Nossa, o bicho não errou uma, mano. Caralho. Rapaziada, agora a segunda volta. Lembrando que na categoria Light, mano, são duas voltas pra classificação. Então essa segunda volta do Léo. Ele já tá ali posicionado. Bom, rapaziada, segunda volta. Do lado direito aqui, como líder. Vamos ver como que vamos sair. Mano, eu vou acelerar tudo sem dó, velho. Bora. É agora, rapaziada. Chama! Vai, Léo! Aí, essa ele entrou bonito, hein? Tá, porra! Nossa, ele tá muito bom demais, mano. Boa! Caralho, dominou muito, mano. Top, moleque. Curti, mano. Ideia. Vamos ver meus pontos. Porque eu curti muito esse. No... Mano, foi muito bom, velho. Só... Ah, eu não sei nem o que eu errei, mano. Porque eu achei muito top. Tava muito nervoso. Mas foi top, mano. Gostei demais, de verdade mesmo. Quero ver meus pontos.
Cê é louco, cê é louco. Moço. O Leão tá deitando, né? O bicho tá deitando, velho. Como assim? Aquela do muro, ele faz a volta perfeita. Aquela parte dos pneus ali, ó. Daí bem no finalzinho, né, mano? Aí ia ser perfeito. Ah, sai daí, ô chifruto. Gente, lembrando que o Renato também tá participando da categoria Light e ele já tá posicionado. Agora é a vez dele de correr a segunda volta. Vamos ver se ele vai se sair bem. Olha lá, ó. Preparado? É agora. Vai, Renato! Cê é louco, 2J, mano. Puxou o freio de mão. Ah, pegou o fumaceiro. Cê é louco. Mano, perfeito. Nervoso. Meus amigos, mano, que bagulho louco. Nossa, você dominou, viado. As duas voltas você foi monstro, juro. Não, de verdade. Demais. A segunda então, principalmente, mano. A primeira eu fui um pouco devagar. A segunda eu falei, mano, eu vou muito rápido e vou fazer todo o bagulho. Nossa, top. Valeu, mano. Tamo junto. Cara, a segunda volta foi muito top. E a primeira parecia a segunda. Trabalhar com aumento? Manda o dia. Rapaziada, meu 350Z tá aqui. A gente olhou um pouquinho o óleo, a água, tá tudo certinho. É, calibragem dos pneus, tá tudo certo. Mano, que top, velho. Eu tirei 40 pontos na volta. Não foi tão bom assim, igual meus amigos estão falando, mas, mano, eu acho que foi muito bom porque é a primeira vez que eu tô correndo. E meu Z não faz a parte final, velho. Eu sei porque você ficou muito bom. Ah. Por causa da plantagem. É mesmo. Nada, né, pai? Mano. Dominou, Léo. Dominei? Dominou top demais, velho. Mano, tomara que eu seja classificado. Eu não sei se você classificou. Sério? Como? Não tem nem como, cara. Teve um cara que rodou, teve um cara que arretou muito. Mano, você arretou tipo um pouquinho só naquela parede. Só no final, né? Mano, o meu Z chega lá embaixo sem força, velho. Mano, foi top demais. Nego, você andou demais, eu vi. Sério? Na live, velho. Misericórdia, velho, você andou muito. Mano do céu. A última céu. E tudo em terceira, a última, velho. Não, tamo. Faz de quinta aí. Mano, foi muito top, de verdade, velho. Bom, rapaziada, já é final de tarde hoje. Mano, tô aqui com a papadinha. O bagulho é o seguinte, ele está em primeiro. No Qualify. A gente correu, ele fez a maior pontuação, ele tá em primeiro. O Renato está em segundo. E aí por diante eu tô em sexto. Fechou. É o seguinte, você nego, já viu a chave de batalha? Isso que eu quero mostrar agora pra vocês. Então, a chave de batalha, rapaziada, aí, ó. Olha isso aqui. O Renato, ele tá aqui em cima, ó, no Qualify, tá ligado? Ele é o primeiro. Ele automaticamente vai pegar eu por próximo. Ou eu acho que o Renato, como você me falou, ele já vai passar para as quartas de finais automaticamente. Direto, porque aqui, ó, tá vendo? Não deu gente suficiente. Tinha que dar 32 pilotos, deu 16 só. Uhum. Então aí vai descontar e ele vai direto para as quartas. Isso. Aí você vai batalhar com esse Stag Online aqui, ó, de primeira. Isso, rapaziada. Então é o seguinte, eu vou batalhar primeiro amanhã com o Stereo, que é esse cara desse 350Z aqui, ó. Mano, eu vou batalhar com ele. E fala você, malvadinha, se eu ganhar do Stereo, eu vou batalhar com o Renato Garcia, o próprio. Quem passar vai batalhar comigo. Isso, porque ele também tá do outro lado da chave. E outra, tipo, ele pega na final ainda. Na final. Rapaziada, só pra vocês entenderem, se eu ganhar do próximo cara, que é aquele 350Z ali, eu vou correr com o Renato Garcia. Se eu ganhar do Renato Garcia, que é meu amigo, eu vou bater na porta dele e eu vou... Mano, vou acabar com o mundo. Mentira, ele tá no 2J. Nós tá lascado. Mano, se eu ganhar do Renato, eu corro com a almofadinha. Eu não tô conseguindo nem andar na frente direito, imagina atrás. É, atrás no 2J, falar pra você, meu amigo. Eu demorei umas 20 voltas pra acertar uma, velho. Sério? Demorei. Mano, eu quero falar pra vocês, rapaziada, que vai ser difícil. Por quê? Mano, eu e o Stereo, é a primeira vez que a gente corre, tá ligado? É a primeira vez que a gente vai correr. E, tipo assim, a gente é iniciante. Depois dessa etapa, vem o Renato, depois vem o Almofadinha. Sim. Ou seja, mano, esse campeonato tá complicado. Até porque eu nunca competi não na minha vida. Não deu muito piloto, mas os que tá aqui tá disputado. Tá disputado. Outro, velho, se eu, amanhã, se eu ganhar,
eu vou ficar muito feliz se eu ganhar do Stere, mano, de verdade. Porque vai ser minha primeira batalha, tá ligado? Vai ser lado a lado, vai ser os dois carros daí. Eu também, é o nosso primeiro campeonato, pô. É, então, você nunca batalhou. Nossa, véi. Se eu passar uma batalha, já sai aqui pulando, mano. Eu também. Uma batalha só. Rapaziada, é o seguinte, com a Almofadinha, pra quem não conhece, eles falam, ah, mas tá perdendo um menino de 16 anos. Ele é simplesmente o filho do Márcio Cabeça. Foi teu professor. Que é o meu professor de drift. E o meu professor também. E imagina esse menino aqui do jeito que ele não é. Então... Ó, filho, vem cá, tira a bunda da cadeira. Mano, amanhã é isso aí, então. Mas não sei se eu vou batalhar, mano. Por quê? Meu braço tá... Ah, não, deixa eu ganhar de você, então. Já ganhou. Vamos pra pista. Tá bom. Aí você roda e eu falo pro meu esquisito que eu ganhei. Tá bom. Você machucou o braço? Machuquei pro caralho. Ô, louco. Machuquei muito. Mas vai dar bom. Amanhã, mano, você vai ensarar, você vai ficar bem, amanhã vai correr. Vai ser a nossa primeira batalha, você já batalhou? Não, primeira vez. Eu também. Então, mano, vai ser de igual para igual. Agora depois vai ser o Renato Garcia contra mim. Aí você tá perdido. É eu. Porque eu acho que seu carro não acompanha o dele. Eu, lógico que não, tem 2J500 cavalos. E aí, como é que você vai fazer? Sei lá, vou dar no meio da porta dele se eu conseguir chegar. É o jeito. Mano, o bagulho tá louco. Será que o Eric ganhou? Não, Eric, você ganhou! Renato do céu, você viu como que tá a light? O gráfico ali? Não. É o seguinte, eu vou correr contra o Stere amanhã. Uh-huh. Minha primeira corrida. Se eu ganhar dele, que é esse 350Z aqui, ele tá ali, ó, quer eu pego você. Eu já falei com ele, eu falei que eu vou dar um pau nele. Ele falou que tá com o braço quebrado e o que eu vou ganhar dele, que ele não vai querer competir. Eu falei, então já pega, já que eu vou correr com o Renato. É. Renato. Você ganhar dele, você vai comigo? Eu vou com você, Renato. Desculpa, deixa eu ganhar, Léo. Mano. Desculpa, ah, ei, você vai participar desculpa, do campeonato. Renato, ô, primo, bate nele. Ô, primo. Renato, deixa eu... Renato, você tem 2JZ, você vai ganhar de mim? Tira a mão de mim. Tira a mão de mim. Terceira. Renato, você não ousa fazer isso. Eu vou falar pro Eric. O Eric tá um pouquinho ocupado. Fala pro Eric no seu carro. Não tem nem como, viado. Não, seu só capacete um pretão, fica quietinho. Não tem como, mano. O seu é um 2J. O Eric consegue. Será? É. Só pra me ganhar de mim, depois você... Mano... Viado, você tem um carro indestrutível agora. Você vai ver, você vai ver como quer andar atrás. Rapaziada, é. Amanhã eu vou gravar um vídeo correndo contra o Renato. Porque o Stere... Stere, eu vou ganhar de você, Stere. Você perdeu pro Stere? Viado, eu vou ganhar de você, Stere. A minha primeira ganhadora... Hã? Ah, não, que carta, tá no drift. Você perdeu pro Stere. Ah, não, eu vou... Stere. Ah, não, nós vai no drift amanhã, Stere. Amanhã vai ser legal, mano. Amanhã vai ser muito louco. Se você perder pro Stere, pra cima de dinossauro, você tá sem... Eu sou muito ruim, Léo. Se você perder pra mim, mano... É mesmo. Stere, amanhã nós vai dar lá... Eu muito ruim. É um bagulho que eu falo. A gente nunca andou. Teve 8 participantes e o Stere ficou em 10º colocado, viado. Deram uma colher de chá pra mim, é sério. Porque eu conheço o Marion. Foi isso mesmo. Nossa, filho. Legal, você vai crer isso, né, viado? E Renato, eu vou sabotar seu carro. É só jogar uma pedrinha nele. Eu vou fazer isso. Olha, eu vou sabotar é seu carro. Cuidado, tem muita gente que não tá gostando de mim. Viado, eu vou chamar o cara que ganha de você na prova. E eu vou falar pra ele me ajudar a destruir seu carro. Nossa, ele vai te ajudar super. Vamos com ele, né? Pô, viado. Trouxa. César, seu trouxa. Você deixou... Você não deu uma segunda chance. E rapaziada, meu carro está aqui agora. Mano, toda a equipe da Zomo tá aqui tirando fotos, fazendo todas as filmagens. Velho, eu quero agradecer demais a todos os patrocinadores desse campeonato. Mano, a Zomo sempre esteve com a gente. Falar pra você agora, teve WD40, mano. Muito obrigado por estar com a gente, de verdade. Rio Náutica, mano. Rio Náutica pra você que quer comprar seu jet ski. Tudo que é nave espacial de água, mano. Vai na Rio Náutica. Mano, é muito barato, de verdade. Mano, os meninos do boné, mano. Também tá aqui, os que fazem o boné do Renato Garcia, o meu boné também, patrocinou a gente. E, velho, a Prats, mano, hoje a gente tomou suco de laranja à vontade. Toda a equipe tomou suquinho de laranja, Altão? Opa! Demais da conta, senhor? Bastante, tomei de tudo. Gostou dos patrocinadores? Pô, demais? Ah, é, adoro suco natural de laranja. Já vai, rir. Até amanhã, seu bocó, aí eu vou te destruir lá na pista. Mistério, né? Tá louco?
Não, eu tenho que ganhar, pelo menos espero, tem que ganhar uma. Você vai lá, primo? Vai com Deus, mano. Vai lá. Valeu, mano, amanhã tem mais. É nóis. Mano, todo mundo... Falou, então, fica com Deus. Aí, ó. Equipe das homens aí, Paulão. Os homens tá em peso ou não tá? Tamo junto. Tamo junto. Fumaça fora da pista também, né? Fumaça fora da pista, mano. Você faz fumaça dentro e eu faço fumaça fora. Aí sim. Oi! Ah, seu celular está comigo. Não, você vai ser o homem da fumaça aqui, viu? Tá bom, tá bom. É. Tô, nego. Valeu, bebê. Bom, rapaziada, tamo aqui dentro do ônibus. Não, que dia foi esse? Finalizando. Mano, eu quero um dia a gente competindo junto, velho. Se Deus quiser, mano. Ó, hoje você tem só na volta de classificatória, mas eu não sei se eu cheguei a falar com você. Não. Eu vou correr com o Stere amanhã. Stere Online. Mano, ele tava lá na Barbário junto com a gente. Ele mora lá? Ah, não sabia. Ele veio de Portugal e correu lá. Ah, não sabia. Então, aí eu intimei ele no meu vídeo falando que a gente vai correr junto. E ele viu que eu ando bem já, né? Aí ele falou... Ah, deve ser ganhar então, machuquei o braço. Eu falei, não, você vai correr comigo. Eu quero correr desse jeito, tá ligado? E se eu ganhar, eu vou pegar o Renato. Isso. Aí eu vou gravar um vídeo exclusivo, porque eu vou bater no carro dele. Nossa, não. Ele tá andando. Renan, se eu estivesse andando, mano, você estaria tipo, mano, não, mas... tem a chance de cair eu e você, não, mano. Eu não sei fazer nada. Mano, mas você vai ter um jogo. É. Já faz sozinho. Faz, cara. É muito bom. Mano, parabéns pelo dia. Mano, você viu? Valeu, né? Ganhou bem, se classificou. É. Mano, de 15 foi 6. Eu fiquei no 6, mano. E eu só andei dessa vez. Mas aí quanto você classificou? 10? Ah, é, só 10. Aí, mas bem. Bom, né? Falou, top. Nossa, mano, foi top demais, rapaziada. Ah, minha mãe me ligando. Oi, mãe. Oi, filho. Tô aqui no ônibus já. Mãe, onde você tá? Ah, tá bom então, te encontro lá no hotel então. Tá bom, tchau. Beijo, te amo, tchau. Ai, ai, essa princesa tá dormindo o dia inteiro enquanto eu saboreio meu picolé de batata doce. Quem me acorda enquanto eu sonho com batata doce? Ai, mano. Ô, eu quero deixar uma... Quero falar pra vocês que o Coronado, ele plotou o meu carro e o do Renato de madrugada. Mano, fechou com chave de ovo. Você quer saber uma coisa que você durou? Ar, nossa, dominei, né? Nossa, eu também tô morrendo de calor. E, velho, é isso. O Coronado gravou um vídeo, rapaziada, no canal dele, envelopando os carros. Assiste lá, mano. O vídeo ficou top. Ele ficou a madrugada inteira trabalhando com envelopamento. Fez o meu carro, fez o do Renato, fez o carro do João Barião pro Renato correr também. Mano, o bagulho foi louco. Coronado, campeonato, o bagulho é foda, né, mano? É foda, velho. Mas é da hora, né? Tipo, muitas pessoas queriam estar aqui, mano. Tem, tipo, eu atendi, eu e o Renato atendeu um monte de fã lá na frente, queria estar aqui. Eu atendi todo mundo, cara. Atendeu você atendeu todo mundo também, né? Todo mundo, foi mais você. É legal, não é? Imagina o tanto de gente que não queria estar aqui, mano. Verdade. Não, o bagulho é muito top, de verdade. Agora vamos esperar o resto da rapaziada chegar também. E é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, mano, deixe muito seu like, foi meu primeiro treinamento. Passei muito nervoso. Eu espero que vocês estejam gostando desses vídeos que eu tô gravando pra vocês de drift. É um conteúdo, tipo assim, difícil até pra mim, sabe? É minha primeira vez em campeonato e tudo mais, treinamento. Todo o nervosismo que eu passo é de verdade. Então o bagulho tá louco, rapaziada. Então, mano, até amanhã. E amanhã é o campeonato final. Eu vou ganhar do Stere, tomara. Depois eu vou pegar o Renato Garcia. Vamos ver, mano, se eu vou ganhar minha primeira batalha ou se eu vou perder minha primeira batalha. Será que eu vou começar no drift ganhando ou perdendo? Não sei, mas se correr com o Renato vai ser lindo. Ah, você não sabe, eu peguei o Stere primeiro. Aham, e depois que eu ganho do Stere é o Renato. Aham. Nossa, viado, já pensou? Tá na chave já. Já tá certo, se eu ganhar eu corro com o Renato. Nossa, tem que ganhar, viado. Não, eu tenho que ganhar. Oi, Tito. Ah, obrigado. Nem que você... Obrigado. Obrigada. Safado. Mas tipo assim, nem que você perca pro Renato, mas se vocês dois correrem junto, viado, vai ser muita coisa que a gente já vivenciou na nossa vida, mano. Eu vou gravar um vídeo exclusivo se isso acontecer, porque vai marcar a nossa história, de verdade, mano. Então é isso, deixa o vídeo pra quem você gostou, deixa o like, valeu, falou.